às 18h15 no horário local. A partir de agora, você pode tirar o modo avião com seus equipamentos eletrônicos. O nosso desembarque será realizado por fileiras. Pedimos que permaneçam sentados, aguardando a sua fileira ser convidada a desembarcar. Quando autorizado pelos comissários, retire sua bagagem do compartimento inferior e desembarque com todos os seus pertences. Clientes com necessidade de atendimento especial devem desembarcar pela porta dianteira. A partir do início do desembarque, as bagagens despachadas poderão ser retiradas em 20 minutos. Os horários de portões do voo dos clientes com destino a outras localidades estarão disponíveis nas telas da sala de embarque. Se precisar de ajuda, conte conosco. Tenham todos uma boa tarde e um excelente final de semana.